E prepara. Para que agora. Ué, velho, e a água? Tanto. Tu levou a água 1 litro pra lá? Que Tu água? roubou minha água, velho. Né? Não, porque tu é desses, velho. Aqui. Fala, galera. Mais uma live. Liminha Aventureiro. Estamos on aqui. Agora com um small device. Que é a GoPro, nova câmera, novo equipamento. Eu acho que agora a gente não vai mais ser taxado, pô. Olha lá, fala do device. Agora vamos. Pergunta pra galera como é que tá a qualidade aí. Como é que tá a qualidade aí, Bom, será? galera? Mudamos aí o negocito, como é que tá a qualidade? Nova câmera, GoPro. Liminha, tem que levar o passaporte pro passeio. Tem que levar o passaporte. Pro passeio, não esquece. Ó, vamos mostrar pra de dia aqui, a gente não mostrou. Esse aqui é o quarto do Davi, como ele é o mais feio, Beleza. ele tem que ficar na parte mais, no quarto, na visão mais feia, né? Ó. Ah, eita, embaçou tudo, Aymar. Eita, que beleza! Olha só! Nossa, embaçou tudo meu óculos. Mas aqui, então, aí embaçou tudo meu óculos, não tô vendo nada, saiu. Agora é o seguinte, galera, a gente marcou 10 da manhã com o BT, só que o BT, né? É aquela def, né? Cadê o BT? Cadê teu boné? Tá Eu um não calor do trouxe. cacete. A gente precisa de boné, Eu pô. não trouxe boné. Eu tenho. Me dá, me empresta. Ih, vazou a cueca e tudo. Peraí. Deixa eu pegar aqui. Calma. Peraí. Vou pegar um boné legal. Esse aqui serve, ó. Good. Good. Isso aqui fica ou não? Não, Não. fica pra. Nossa. Agora tira, sustenta. Não, ficou. Não, sustentou. Aí, pronto, aí. Aí, vamos ver. Tem que respeitar. Baia SL esse aqui, hein? Pera. Vamos ver. Ué, tem que alargar a liminha. É, a cabeça. Não, você tá de brincadeira, pô. Vamos ver. Tá. Não, levanta a cabeça. Calmou. Isso. Aqui. Não, tem que alargar mais, Liminha. Você tá Ué, de brincadeira, tá de hein? brincadeira, Ué, pô. tá no último agora. Agora foi? Gosta. Aí. Aí. Vai lá no espelho, vê se você gostou. Tá lindo, moleque. Olha isso. Agora sim, hein? Tá, não tá? Aí, Agora sim, pronto, agora pronto. sim. Tá bonito. Vou ver lá como é que tá Aí. Pega seu o passaporte. Majimbu. Cuidado lá, pra não pegar ele pelado lá. Aqui. Liminha não sabe se vestir. Deixa eu virar pra mim aqui. Hello? Ó. Que blind aventureiro aqui, pô. Hello? Minha chave. BT, tamo on. Tá pelado? Fala. Caralho, velho, tu tá parecendo um turistão japonês, tá ligado? No Cristo Redentor. Tá ligado? Mr. Miyagi visitando o Cristo Redentor, tá um mesmo? Tá? Deixa eu dar uma talagada em tu, que tu só anda fedendo, velho. Eu nem tomei banho hoje, Eu pra tô ser ligado. sincero. Deixa eu passar um perfume pra tu ficar na good. Dá o pulso aí, dá o pulso. O outro. Pronto, negócio. Senin. Ah, Que quase tu vem, né? Tá querendo, né? Tu tá querendo, viu? Ai!
Ai, que eu tô com a dor aqui. Olha Deixa eu isso aqui. mostrar a visão de dia aqui. Aqui, Mostra lá, de mostra dia é lá. mais bonito que a noite, ó. Ó. Fala galera, Dubai enlouqueceu! Aí. Ó. Prainha. Sucesso, né? Que good é essa? Então tá aí, ó. Vamos voltar agora aqui. Vamos então pro Mia Khalifa? Fazendo pré aqui, rei. Hum? Molhei a cabeça. Já vou descer molhado pra já ir secando no caminho, tá ligado? Né, Bora. 5 da tarde, os caras no hotel. Meu irmão, já fomos no Cheesecake Factory, Praiamo. É que, Não, pô. irmão, tem que ficar mesmo, meu amigo. Eu tô há 2 meses fora de casa, viajando. Eu tenho que dormir, descansar. LOL, pegou Bom, ar. né? Peguei a. Bora. BT pegou ar aí. Eu tô fiscal de viagem alheia, pô. Bora. É, vai se lascar, pô. Não, aí não. Aí foi. Pô, peço desculpa pro cara. Você quase xingou o cara, mano. Não vai se lascar, a culpa é Peço minha. desculpa, pô. Ei, deixa eu ver no, deixa eu ver aqui no celular como é que tá essa qualidade. Vê aí. Que isso, Liminha? Tu vai ficar com bastão na mão agora, o tempo Vou. todo. Mas não tô vendo nada aqui. Como assim? Ele não tá usando o visor pra economizar? Então, o Vitinho não sabe, não configurou ainda o visor. Mas qualquer coisa, também se o cara reclamar, não tá filmando, o visor tá desligado. Boa. Tem que respeitar, não Ué, até microfone tem? tem? Conseguiram botar? Aham. Caraca, moleque! Olha, achei good, Good, né? hein? E pra longe? Fica bonito? Vê lá se fica bonito, filma lá. Não tá feio, olha lá. Não, não fica bonito, não. De longe fica feio. Deixa eu chegar mais perto pra ver se fica bonito. Ué, parece que vai ficando mais feio quando eu chego perto. Aí de perto tá feio também. Ei, quer um boné? Oh! Toalha, passaporte. Passaporte off. Pega, tem que pegar. O real? Tem. Você é meu cartão, Libinho. Tá com cartão? Ah, passaporte. Eu só fui lá pra Tá com pegar o cartão? passaporte. Cartão Então vamos. eu tô. Eu tô pra pegar o passaporte. Toda uma enrolação. Eu vou pra Dubai agora. Eu vou pra Dubai agora. Eu vou. Pararati, pararati, eu vou, a Dubai, agora eu vou. BT só tem essa roupa, baixete. Cara, tem que usar, eu só tenho camiseta preta. Aí vou usar a camiseta preta nesse sol aí. Eu tenho outras bermudas, mas essa vermelhinha aqui, ó. Hello again. Comprei ela, só usei uma vez, né? Aí. Tem que usar mais. Bora lá. Bora. I just take one thing and leaving. É. Ok, One vamos minute, ver. one minute. Aí. Deixa eu pegar meu passa. Pô, mano, meu celular no chão aqui, velho. Então, Tá de seu. sacanagem, meu irmão. Não é celular, é. Capa? É powerbank. Ué, aqui meu passaporte aqui, Lili. Pega ali o powerbank. Onde? Vambora, vambora. Casa agora, Ah, daqui é, no Brasil, 18 menos 7, 11. 11h45, galera, começa o passeio, que passeio? que é meia hora vendo a fonte de Dubai lá, Que no horas são no barco. Brasil agora? São 10. Então, bom dia para todo mundo aí do Brasil. É nóis. Então, daqui 1h45, mais ou menos,
Vai rolar o. O passeio. O passeio. O famigerado passeio. Então a gente já tem que estar lá às 30. Oh, eu acho que a gente tem que fazer o seguinte. É. Já vai direto. Pra onde? Já vai direto pra lá e dá um rolê por lá até a hora do passeio. Alô? Fala, Vitinho. Ou você não vai ficar chorando que a câmera tá pesada. Não vou passar mal. Aí. Boa. Liminha, passou? Mas já tá anoitecendo, pô. Nem precisa. Que? Como não? Né? Ué? Passa aí. O braço aí. Aí. O outro. Um pouquinho mais pra cima aqui, ó. Aí. Aê. O outro. Passa. Passa aí. Passa. Aí, ó. Aí. Passa. Boa. Caiu a internet? Caiu. Feito! Tá no pause! E o teu vai levar? Vou. Ó, meu passaporte aqui, ó. Ó, e? Isso é do Vitinho, né? Não, eu tô na bolsa. O bom, Vitinho, às vezes é melhor deixar sem visor mesmo. O Vitinho, que a gente fala, ó, oh, tá off, não tá filmando. Se o cara reclamar, a gente fala. Ei, just grabbing. Just grabbing. Just not filming. Tá bom, mas não perde não. Ó, oh, galera, essa câmera tem um visor aqui, mas tá desligado. Então nem... É pra não tomar taxada. Que good, né? Foi tudo pensado. A gente desligou o visor, qualquer coisa a gente fala que a câmera tá desligada. Ó, oh. Toma. E agora, ó, ligado. Tá me ouvindo em chat. Por que não pode filmar? Sei lá, tem uns lugares que tem umas pira dessa mesmo. Acho que os caras são tão feios que não deixam, mas tem lugar que pode. Tipo, a gente vai no shopping. Às vezes o shopping é privado, às vezes os caras embaçam. Mas não vai embaçar não, qualquer coisa o BT... Hoje o BT disse que se o cara reclamar da câmera, o BT vai... O pau vai torar. E, minha, tu tem que fazer voz de choro e falar... Pô, mas graduate movie. Fala que você tá se formando lá no Japão, tem que ter um movie das férias. E é isso. Tá. Bora. Vamos descer pelo aqueles. Vamos. Pelo elevador. Pô, Madruga, na moral, bote meu clean também. Quer que eu filme? Isso é um clipe pra mais tarde. Ah, no Uber. Quer que eu filme? Acabar o sol. Trocou. Não, trocou nada. Depois, vai, troca, né? Depois. Trocou nada. Hoje aqui, ó, pro Vitinho chorar. LOL, taxado. Aí, ó, que coisa é essa? Não, daqui uma hora a gente troca, reveza, pra ninguém olha cansar. Olha como tá gostoso aqui, tá ligado? Aqui, ó. Descer lá embaixo, a gente vai tomar uma japada de calor. Meu amigo. Oi! Manda o teu Uber pro Boticário, não esquenta, né? Uberzinho? É agora mesmo. Mas presta atenção no que tem vários que estão sem voucher. Pode crer. Aqui, ó. Aqui tem um elevador secreto, ó. É Burj Khalifa? Amigo da Mia. Ué, ninguém apertou. O XL tá mais barato que o Black, pô. Mas tá no valor. XL. Segurou. Tô falando que você desligou, o teu mic tá desligado. Deixa eu ligar. Alô. Tá desligado mesmo? Alô. Alô, agora tá funcionando? Tá, falei. Então tava funcionando, porque eu não mexi em nada, não fiz nada. Não, tava desligado. Fake, tava desligado. Mesmo. Tava sim, porque dá pra saber que tá desligado aqui. Real? Uhum. Parece só um visor. Tu tá todo, você né, Vitinho? Um pouquinho pra cima. Câmera um pouquinho. Ih, não. Não, mas se fosse pra ficar bom, você tava filmando, Vitinho. Se eu, isso, hein? Se eu filmasse bem, você não ia ter, né? Nem emprego você teria. Nem viria, né? É, você nem viria. Eu tô filmando pô, mal de propósito Uber chegou, pra viu? Você pegar. Tá valorizado. E o elevador, não. Mas tá vindo, tá no 3. Ué, subiu, direto. Eu vou, pra casa agora eu vou. Eu vou, pra casa agora eu vou. Eu aratinho. Moleque, tô na roupa leve, hein, Davi? Meu outfit tá pro verão. Será que eu pinei de chinelo? Moleque, nego... Não, tá bem, tá pro verão também.
Tá todo mundo muito bem. A gente vai andar muito hoje. Ó. Esse chinelo, ele, ó, vê, repara. Ele é ergonométrico, né? Ele é organotópico. Organo. Ih, tu já chegou tochando, ó. Estou aqui, estou chegando. Elevator. Slow. É, mas por que a gente pegou esse elevador aqui? Porque tu pediu. Você pediu. Essa bosta. Aí, fala dele. 10 da manhã, pô. Você foi mandando bosta. Mal. Eu perdi, perdi a linha. Perdi a linha. Opa. Hello, hello. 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 Pururum, pum, pum, pururum, pum, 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 pum. Colocou ela aí, já tá. Curte. Tu viu a maré lá ali, minha? Chegou a ver a maré? Não. Baixinha. Foi o que eu te falei, mano. É. Thank you. Thank you. Aqui, ó, VT. Só que é meio pai aqui, piscina, né? Né? Aí estou aqui. Mandou, estou aqui, ele mandou, estou procurando você. Final 07 aí, Mazda cinza. Caramba, é só carrão aqui, hein? Nossa senhora, velho. Segurou, velho. É o de trás, é, eu acho. O GoPro não embaça, ela é tecnológica. Ah, é? 07, é esse aí? É. Ei! Eita! Relaxa. Ó. Como é que vai ser? Vai no meio, Vitinho. E eu vou aqui na ponta, se é uma droga na. Davi na frente? Dá a mochila aí. Take the back seat, back seat. Melhor. Okay. Everyone, the back seat. Quer ir na frente? Não, eu vou aqui, ó. E quem que vai na em front? Thank you. Seu Madrão em front? Ninguém vai em front, aí tu vai entrar atrás aqui, ó. Fecha. Aperta o botão aí pra fechar. Ah, ele vai ali, ó. Olha lá, pro outro lado. Hello, opa. O Jess, hein? Já vai lá, Davi. Vai na frente. Valeu. Esse navio, ele é aí, delicado? Cuidado aí com o pé aí. Opa. Thank you. Ele é o quê? Delicado? Tipo, se eu ficar dando umas bundadas, tipo, ele tá nas minhas costas. Dá nada aí. Aí, olha. Tipo, qual que é a chance de desconectar um cabo? Sério? Então eu posso tochar? Pode tochar, hein? Liminha, fala pra galera o que a gente vai fazer aí, velho. A gente tá indo no Burj Khalifa. Good. Para? Pra ver o show do pôr do sol. Bater palma. Barra Dubai Palma. English? English? No, outside. We're going on the fountain. The ship. Fountain and ship. Ship não, pô. Ship, como é que é o nome? É boat. Boat. Boat ride. E outra coisa aqui, tá quente, hein, Lima? Onde? Aqui onde a gente tá. Tá quente? Ah, caramba. Tá quente demais, dá pra falar. Tu tá com a película que não dá pra ver direito. Ele consegue. Go for a visit, on. Sorry? You go for a visit? Yeah. É o Bolt. Será que a gente vai pegar o Bolt, esse é uma droga. Gonna do a little... Esse little, dele, ele é boa de mim. Ele tá usando pra tudo, esse little. E o beatzinho também. Ele tá... Little. Tudo é little, tu. Little. É porque o little pega muito nele, entendeu? Tipo assim, dá é uma no carinho, né? No é no carinho, coração, é. Eu tô ligado. Cara, amanhã, não interessa a hora que eu conseguir dormir hoje. Ah. Eu vou acordar 7 da manhã não, 8, e ir pra praia. Não, 8. Exagera não. 8. Eu vou 8 e vou ir pra praia. Dois,
desculpa, mas vocês são muito mentirosos. Por quê? Porque vocês sempre falam, vou acordar a tal hora, vou tomar café da manhã. Mas não faz. Madruga, mas a gente gasta muita energia, rei. Eu entendo, mas então não fala que vai. Entendeu? Mas é, a gente tenta, velho. A gente tá dando o máximo do máximo. Tá sacrificando aqui jogador aqui, velho. Botou o alarme? Botou... Não, mas hoje eu nem queria. Pô. Dormi 3 horas, 4 horas de ontem, da viagem de Riad pra cá. Eu falei, não, vou dormir até sem despertador. Descansar, pô. Ontem eu tava capa no fim da live. Mas amanhã... Amanhã, aproveitar o dia. E o deserto? Quarto? Esse deserto quinto? Aí tá... Tem que, eu acho que o deserto tem que ser no dia do jogo da Fúria. Quinto. Que a gente já faz de dia, volta, aí dá um tempinho e jogo da Fúria, velho. Né? Então, mas tem aquela parada, né? Que o parada. Deserto sai. A excursão sai 3 da tarde daqui? É. 8 da manhã BR. Então, sai 8 da manhã BR. E chega 2, 3. 2, meia, 3. Galera, vai acordar na live? Cedo? Acho que a galera, não sei se vai animar, não. É. Mas é o melhor pra todo mundo falar que tem que fazer, velho. Acho que a gente não vai dar pra fazer. Se for arroba live, tem que ser nesse horário. Nossa, só Ferrarizinha. Toma. Eita. Que Ferrari, Lamborghini, pô. Eita. LOL. Que Lamborghini é Corvette, pô. Eita. É? Que Corvette é McLaren, pô. Isso, que gosto. Eita. Ué, faltou eita, pô. É eita. McLaren? Não, era Lamborghini. Uau. LOL. Ó, eu tô evitando usar gíria porque senão, ó. Não, ele copia, ele é uma esponja, ele fica gastando muito. Estraga demais. Eu? Quem ficou falando uau? Foi BT. É, isso é verdade. Cara, a gente não pode ficar também gastando o tempo todo, não, velho. Ô, BT, compartilha aquela internet aí na Good. Ô, fumo! Claro, porra. Aqui, ó. É. Checkpoint já pra beber uma água? Não, vou falar. Checkpoint pra beber uma água barra café, um café gelado já pra dar um pump, já pra dar uma pressão. Tem Bud não, estourando. Estourou o Bud? Estourou o Bud. Almoço hoje foi caro. Cheesecake Factory nunca mais. 2x nessa viagem, já foi. Né, Cheesecake Factory de novo. Não, não, não. Estourou, ó, muito caro, muito caro. E outra coisa, pra ficar com aquele sentimento pra uma próxima viagem, a gente, tá ligado? Estourou tanto o Bud que spa nem água. Vai ter que ser da fonte. Diz que a fonte do Dubai é saudável. Real? Beber à vontade, sim. Para de mentir. Tô te falando a real, pô. Dá uma olhada. Da aí. Fonte o quê? Não, mas ele tem que fazer um remanejamento. Tem que fazer a pedalada fiscal by Dilma, velho. Porque tem que trazer aquela grana que a gente poupou, que a gente gastou pouco em Riad, pra dar uma. Pra trazer pra cá, entendeu? Mas ele tem que falar com a. Tem que dar a pedalada aí. Dá a pedalada fiscal. Logo. Tem que dar a pedalada. Ué, BT, tá miguelando a internet? Eu cheirei aí. Aí, ó. Senha 321. Aí, olha na tua tela aí. Modo economia de dados, tá carregando infinito. Irmão, aí é tu, não sou eu. E aí, galera? Quinta-feira. Faz deserto, 7 da manhã, 8 da manhã, 9 da manhã, quem vai estar aí? Eu! Até a hora do jogo da Fúria, que é 3h30? Ó, o deserto, a experiência do deserto, é Jeep, chegou lá, bugzinho ou quadriciclo, rolê de camelo, depois senta em volta lá do negócio, comidas típicas, músicas típicas, e pôr do sol, maravilhoso. E é isso. É isso, então? Então vamos, bora. Não, vamos ver se a galera vai animar. Cara, seu Madroga hoje de manhã foi lá no Dubai pra comprar essa câmera aí, né? Do Dubai Mall. Seu Madroga. Oi. É pô, te falar, essa câmera tá e mais fácil de manusear, né, Vitinho? Não é fácil. Tá boa? Tu é acostumado mais com uma peça mais menor, né? Não, pode dar maior. Maldevar. Lá ele ponto MP3. Ponto MP4. Que isso, cara? MP3? Small device, tu pediu, né, ontem, né? Vou te mostrar o small device, mostrou, né? Olha aí, ó. Good é esse, hein, minha?
Cara, e essa aí dá pra ir pra água? Aí parece que ela tá desligada. Parece que tá desligada. É mesmo? Aqui, atrás. Aí fala pro cara, fala assim, não, not filme. Baixa é. Ela. É. E tá desligado mesmo, o cara não vai desconfiar, pô. Esse carrinho aí, ó. Pega. Cadê? Cadê? Aqui do lado ali. Pô, Davi. Na moral, pô. Você pegou tipo o pior carro que a gente viu. Pegou o pior carro de Dubai. Em Dubai inteiro, hein? Tu mandou um álbum pro bicho, tá ligado? Ué, pra mim é lindo, eu tenho dinheiro pra comprar. Não, mas pra mim também, mas assim, você gastou uma olha lá pra aquilo. Tipo, é um carro da hora, eu teria. Pô. Aqui o gastar tem que ser com o carro popular, né? Porque tem muito carro importado aqui. Não, é porque tá passando Lamborghini no cooldown, tá ligado? Imagina se tem um. Imagina se tem assim, um grupo de solteira, despedida de solteira, 20 mulheres na praia. E aí tá passando um dia que tá gravando todos os galãs da Globo passando. E no Murph tu tá tomando água de coco atrás. Passa todos os galãs da Globo, aí a mulher lá do grupo de solteira fala, olha, na hora que tu passa. Vai dar confusão, irmão. Fala assim, pô, passou Cauã, passou não sei quem. Quando passa o Davi, você fala, entendeu? Ah, mas tem tampa pra toda a panela, vai que aí arruma a namorada ali. É nessa que tu arruma. Mas o Davi. Não é feio não, pô. Não é não. Tá falando com o Davi aí. Ah, mas falar que ele é galã também é um pouco exagero. Mas vê, a gente não. Eu não sei muito. É, por exemplo. É, eu percebi que eu na Arábia cada sou galã. Cérebro, eu na Arábia sou galã. Depende, às vezes, do local que você cara, tá. Cara, eu falo pra você, quanto mais pra direita do mundo a gente vai, eu vou me tornando cada vez mais bonito. Segurou um pouco. O quê? Aqui eu tô. Segurou. Quanto mais pra direita, vai se tornando mais bonito. Aqui eu já tô estourado e eu nem tô ainda no Japão ainda. A gente tá na metade. É mesmo? Tu melhorou. Good. 360. No Brasil meu ping é alto, talvez, velho. No ping é alto? Ó, mas pode ver que a parte onde a gente tá nosso hotel ali, os resorts e tal, é ali é o point, velho. Ali é o point. É o point. Você vê que aqui, ó, vai vindo pra cá. Olha o shake. Já vai ficando mais SIAD, ó. Ficar mostrando só deserto, sei o que. Os caras metem logo um outdoor de 50 metros pra. E eu já tive o celular dessa Huawei aí. É God? Que? Huawei. Eu já tive o celular disso aí. Só que eu parei de usar porque o bicho quebrou a tela, irmão. Não tinha lugar em Brasília pra arrumar essa tela. Tive que pedir da AliExpress. Demorou 2 meses. Aí quando eu botei, quebrei de novo. Aí eu desisti. Bota fé? Do que? Porque também não tinha capa pro bicho. Tinha que comprar de fora as capinhas. Sei lá, da Huawei. Hoje em dia deve estar mais de boa. Huawei. Pô, esse é good também, esse flip aí, velho. Não Galaxy. Sei, ele, eu tô querendo lançar moda, meter um Galaxy Flip desse. Chega, ó, dobrante. Tá ligado? Chega dobrante. Quer ver aqui meu celular? Tô querendo meter Trump. Essa daí. Abre Twitch TV, bota em cima, WhatsApp embaixo, duas telas. Mas tem o do Google também, né? Qual que é aquele? Que é o do Google? O do Google, que eu, abre é o do Google também. Que eu tô querendo lançar. É Sea World? Em Abu Dhabi. Quanto tempo daqui o Abu Dhabi? Uma hora e pouco. Você viu que tem duas palmeiras? Duas palmeiras? Tem duas. Uma, a outra é maior ainda. Tá construindo. Ah. É maior que essa. Mas qual que é a pira dos caras de construir a ilha em forma de palmeira? O que eu achei...